Enche mais aí. Ó, o mangueiro que ele descolou lá, ó. Descolou o mangueiro lá, ó, porque ela tava defonal. Tá encavalado.
Como vocês podem ver, com o cabo de aço, com o suporte, tá dando tudo certo. Como vocês podem ver, com o cabo de aço, com o suporte, tá dando tudo certo. Graças a Deus saiu. O cara virou a máquina, meu canal está. De um buraco aberto para uma obra de tubos de esgoto em Santa Cruz das Palmeiras. O acidente aconteceu na manhã de terça-feira, dia 30, no Centro de Lazer Luiz Piccolo, antiga estação. Segundo os funcionários da empresa, um ferimento. Por volta das 17h. Lahat pagkakaya habis ito bukan yun. Oh ya baka oh ay Woi, punton di kan lo, ditahan kek sao.